Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que todo mundo esteja bem, com muita saúde, se cuidando. Vamos dar continuidade ao nosso livro. Vamos falar sobre o capítulo 7, Harmonia das Funções Reprodutivas. Porém, é importante observarmos que para ter a função reprodutiva depende das ações hormonais. Ou seja, os hormônios são importantes substâncias químicas produzidas pelo nosso corpo, em que nós podemos destacar o estrogênio, testosterona e progesterona, que são conhecidos como os hormônios sexuais. Eles são extremamente importantes para dar as características sexuais dos indivíduos e estimular o nosso corpo a produzir descendentes, tá bom? E os hormônios sexuais são substâncias químicas produzidas pelas gônadas, como estrogênio e progesterona, que são produzidos pelo ovário, que são os hormônios sexuais femininos, e a testosterona pelo testículo, que são os hormônios sexuais masculinos, tá bom? E estas secreções, esses hormônios, são lançados diretamente no sangue no período da puberdade. E a partir dos estímulos do hipotálamo vão levar a hipófise a liberar outros dois hormônios, o FSH, que é o hormônio folículo estimulante, e o LH, que é o hormônio luteinizante, mais conhecidos como os gonadotrofinas, tá bom? E os hormônios sexuais, eles variam a sua intensidade de secreção de acordo com o sexo e a fase da vida do indivíduo. Então percebam que os meninos antes dos 20 anos ali têm uma maior produção de hormônios sexuais do que as mulheres. As mulheres ali mais próximas do 40 já têm uma maior concentração desses hormônios, aonde as mulheres ao entrar na menopausa elas param de produzir esses hormônios e os homens continuam produzindo a testosterona em maior quantidade do que as mulheres, quando comparado com os hormônios sexuais femininos, por muito mais tempo, tá bom? E os hormônios sexuais folículo estimulante, tá, conhecidos como FSH, que são estimulados pelos hormônios sexuais, são extremamente importantes, pois nas mulheres eles vão estimular nos ovários o amadurecimento do folículo, que é o local onde o óvulo é armazenado até ser liberado para a fecundação, e também a secreção de mais estrogênio, que dará continuidade ao processo ovulatório. E nos homens, a sua ação nos testículos estimula as espermatogônias, que são as células que darão origem aos espermatozoides, através da divisão celular. Um outro hormônio importante é o LH, que é o hormônio luteinizante, onde nas mulheres o LH, além de aumentar ainda mais a produção de estrogênio, ele leva à ovulação, tá bom? E também leva à formação do corpo lúteo, que é a estrutura responsável pela produção da progesterona, que é um outro hormônio sexual feminino em que vai desencadear as características sexuais secundárias e também vai conservar o endométrio, que é a camada interna do útero no caso de uma gravidez. Nos hormônios, o hormônio luteinizante, ele leva as células intersticiais ou as células de Leydig à produção da testosterona e também vai desencadear o amadurecimento dos órgãos genitais, a promoção do impulso nervoso sexual e também o surgimento dos caracteres sexuais secundários, tá bom? E é importante observar que há os caracteres sexuais primários e há também os caracteres sexuais secundários. Os primários são aqueles que se referem aos órgãos genitais. No caso dos homens, é o pênis e das meninas, a vagina. E os sexuais secundários são caracterizados por alterações corporais provocadas pelo sistema reprodutor, caracterizando assim o início da puberdade, onde a puberdade é um conjunto de mudanças físicas e biológicas que acontecem no período da adolescência. E a puberdade masculina, ela é tão intensa quanto a feminina,
porém o início dela é menos marcante quando comparado com a puberdade feminina, tá bom? E as características sexuais secundárias, elas são sinais de alteração em que pode durar ali de 2 anos e meio a 4 anos, aonde o corpo dos indivíduos eles se modificam, representando assim a passagem da infância para a fase adulta, aonde o primeiro sintoma, né, da puberdade nas meninas é o aparecimento dos brotos mamários, que é onde começa a crescer os seios, tá bom? Também há o crescimento do esqueleto, o corpo tende a ficar com as formas mais femininas, aonde o quadril ele fica maior, tá bom? Aonde tem o crescimento da região da cintura, em que é para facilitar o parto. Então, o crescimento da região aqui do quadril, ele facilita a saída da criança no momento do parto. Há também o crescimento dos órgãos em maior velocidade, tá? Como os pés, mãos, coração, rins, olhos, músculos. E também há o desenvolvimento das características sexuais secundárias, como os pelos pubianos, que são os pelos nas regiões íntimas do corpo, também embaixo das axilas, tá? E como último sinal, tem a menarca, que é a primeira menstruação. Nos meninos, o primeiro sintoma da puberdade já é o crescimento, né, dos testículos. Mas há também o crescimento do esqueleto, onde o corpo tende a ficar mais masculinizado, que é o seu formato de triângulo, aonde tem o alargamento dos ombros. Há também o crescimento dos órgãos em maior velocidade quando comparado na infância, como os pés, mãos, coração, rins, olhos e músculos. Há também o desenvolvimento das características sexuais secundárias, como os pelos pubianos, os pelos debaixo do braço. Também há como os últimos sintomas a primeira ejaculação, a mudança na voz, o aparecimento de pelos nos rostos e o crescimento do pênis, tá bom? E é importante observar que um sono de qualidade ele influencia numa puberdade mais saudável, pois os hormônios responsáveis pelo crescimento e pelo desenvolvimento dos testículos e das mamas são liberados mais no período noturno e dependem da regularidade do sono, tá bom? Então é importantíssimo cuidar do sono, tá, galera? Nada de ficar virando noite, dormindo tarde, acordando cedo, pois é importantíssimo manter a qualidade do sono para manter a qualidade do nosso corpo, tá bom? E o sistema genital, ele será responsável por realizar a reprodução do indivíduo, aonde o processo de reprodução sexuada, que é o único processo de reprodução que a espécie humana é capaz de fazer, ele vai consistir na união de dois indivíduos da mesma espécie, através da fecundação, aonde o ser vivo masculino, com os seus espermatozoides, que é a célula reprodutiva masculina, irá fecundar o óvulo, que é a célula reprodutiva feminina. E os gametas, que é o espermatozoide ou óvulo, são formados nas gônadas ou glândulas sexuais, aonde os ovários são as gônadas femininas e vai produzir os óvulos e também os hormônios sexuais, como estrogênio e progesterona, e as gônadas masculinas são responsáveis pela produção dos espermatozoides, em que também são conhecidos como testículos, tá bom? Galera, é importante observar que os maus hábitos alimentares influenciam diretamente na produção e qualidade dos óvulos e espermatozoides. Então, as pessoas que fumam, bebem ou têm uma alimentação baseada apenas em alimentos industrializados podem prejudicar o corpo com a falta de nutrientes necessários para uma reprodução humana saudável, pois o corpo não vai ter os nutrientes necessários para realizar a gametogênese. A gametogênese é o processo de formação dos gametas, conhecidos como espermatogênese nos homens, em que irá produzir os espermatozoides, e ovogênese nas mulheres, em que irá produzir os óvulos, tá bom? A espermatogênese, ela ocorre nos testículos e a ovogênese, ela ocorre nos
ovários, tá bom? E é importante observar que tanto os óvulos quanto os espermatozoides são células que contêm metade do material genético, tá bom? Aonde ocorre um conjunto de reações químicas em que irá estimular as sucessivas divisões celulares entre mitoses e meioses, em que no homem irá formar 4 espermatozoides no final do processo, aonde cada espermatozoide irá conter metade da informação genética, aonde 2 espermatozoides terão o gene X e 2 espermatozoides terão o gene Y. E no caso da ovogênese, ao final do processo, irá formar 1 óvulo e 3 glóbulos polares. Esses glóbulos polares são células em que não tiveram seu total desenvolvimento, pois grande parte dos nutrientes foram destinados à produção do óvulo, tá bom? Então, esses glóbulos polares não se desenvolveram devido a esse óvulo ter captado grande parte dos nutrientes disponíveis no meio para ele, tá bom? E é importante observar que os cromossomos sexuais são as estruturas que serão responsáveis por determinar o sexo do indivíduo, aonde os cromossomos sexuais XY vai determinar o sexo masculino, como por exemplo do Homer, e XX vai determinar o sexo feminino, como da Marge, tá bom? E que após o cruzamento, após a fecundação, onde os indivíduos têm os filhos, o XY vai formar um indivíduo de sexo masculino, aonde ele vai receber 22 cromossomos que são responsáveis por manter as características da espécie humana, junto com o Y, que é o cromossomo sexual do pai, e vai receber do óvulo 22 cromossomos responsáveis por manter as características da espécie humana, e o cromossomo X, que é o cromossomo feminino da mãe. Então, os homens são XY e as mulheres são XX, tá bom? O sistema genital masculino, ele é o responsável, tá, por reproduzir o corpo masculino. Os testículos são responsáveis pela produção dos espermatozoides, esse processo ocorre nos túbulos seminíferos, e também por produzir as testosterona nas células de Leydig, tá bom? Acima do testículo tem o epidídimo, que é uma glândula que se situa logo acima do testículo, responsável por maturar, desenvolver os espermatozoides, tá bom? Aonde após serem produzidos nos testículos, vão terminar o seu desenvolvimento por 12 a 21 horas ali no epidídimo. Após esse armazenamento, ele vai ser liberado no ducto deferente, tá? Que serão responsáveis por conduzir os espermatozoides até a uretra, tá bom? A vesícula seminal, ela vai adicionar nesse ducto deferente as substâncias nutritivas responsáveis por manter os espermatozoides nutridos, e a próstata, ela vai armazenar e secretar uma substância clara, levemente alcalina, tá? Ou seja, uma substância diferente da ácida, tá? Em que vai constituir ali de 10 a 30% do volume do fluido seminal. E essa substância, ela serve para proteger os espermatozoides, pois ao entrar em contato com o sistema genital feminino, em que a vagina tem um meio ácido que serve para proteger o corpo feminino, pois impede a proliferação excessiva de micro-organismos que poderiam causar doenças no corpo feminino, esses espermatozoides poderiam morrer. Então, as substâncias produzidas pela próstata impede a morte dos espermatozoides, tá bom? E um homem normal, tá, ele produz cerca de 100 milhões de espermatozoides por mililitro de esperma. E um semi-fértil deve conter cerca de 14% de espermatozoides sadios e 50% de espermatozoides vivos, aonde o espermograma é o laboratório, tá? É um exame laboratorial, desculpa,
que avalia a mobilidade, a morfologia e a vitalidade dos gametas masculinos. O espermatozoide, ele é composto pelo acrossoma, que é uma estrutura que contém enzimas digestivas, são proteínas responsáveis por auxiliar o espermatozoide na fecundação ao óvulo. O núcleo, aonde contém o material genético e as organelas dessa célula. As mitocôndrias, que são as estruturas responsáveis pela produção de energia, ficam numa região que nós chamamos de pescoço do espermatozoide, em que, como a sua função é produzir energia, as mitocôndrias darão movimento à essa cauda, que nós chamamos também de flagelo, em que será responsável por locomover o espermatozoide ao longo do trato ao trato do sistema reprodutor feminino para que ocorra a fecundação. Tá bom? O sistema genital masculino também é caracterizado pela presença do pênis, que é o órgão copulador do homem, tá? E ele é muito vascularizado, ou seja, ele é rico em vasos sanguíneos. E assim, ele vai guardar um grande volume de sangue nos seus corpos cavernosos. E é justamente esses corpos cavernosos que se enchem de sangue no momento da ereção, tá bom? E essa ereção peniana, ela é um processo neurovascular complexo, ou seja, ele está sujeito a alterações do sistema nervoso central e do sistema endócrino. O sistema endócrino é o sistema de hormônios do nosso corpo, tá bom? O sistema genital feminino, ele é composto pelo ovário, são dois ovários na verdade, aonde eles são órgãos alongados, cujas suas funções é produzir os óvulos e também os hormônios sexuais femininos, que são estrogênio e progesterona. Após a ovulação, que é a liberação do óvulo, ele vai ser lançado nas tubas uterinas. É nas tubas uterinas em que ocorre a fecundação. Então, o espermatozoide, ao entrar pela vagina, ele percorre ali o útero e vai se encontrar com o óvulo liberado pela mulher na tuba uterina, tá bom? Então é na tuba uterina que ocorre a fecundação, isso é importante, tá bom? E as tubas uterinas são tubos que medem aproximadamente 12 centímetros em que vai fazer a comunicação do ovário com o útero. O útero, ele é um órgão abdominal, tá? Muscular e oco. É justamente nessa região em que irá formar o embrião, ou seja, a criança irá se desenvolver durante a gravidez. O útero, ele tem como a sua camada interna, tá? O endométrio, em que é ele que é descamado no momento que ocorre a menstruação. Na gravidez, a célula ovo se fixará justamente no endométrio, tá bom? E caso essa fecundação não ocorra, ou seja, não ocorra também a fixação dessa célula ovo, essa fixação da célula ovo no endométrio se chama nidação, esse endométrio ele será descamado, tá bom? Dando assim início à menstruação. O sistema genital feminino também é composto pela vagina, que é um canal muscular formado de um tecido flexível liso, medindo ali de 8 centímetros a 12 centímetros de comprimento. A entrada da vagina, ela é protegida por uma membrana parcialmente perfurada, que se chama hímen, e o hímen ele pode se romper na primeira relação sexual da menina, tá? A vulva, que é a parte externa da vagina, ela é composta pelos grandes lábios e pequenos lábios, que são estruturas responsáveis por proteger a vagina. O clitóris, que é um órgão sensitivo, o orifício uretral, que é o orifício responsável pela eliminação da urina, e também o orifício vaginal, que será responsável, tá, por receber o pênis no momento do ato sexual. A ovulação é o nome do processo, né, em que ocorre a liberação do óvulo. E todo mês, um dos dois ovários das mulheres irá liberar um óvulo, ou seja, irá realizar a ovulação. E essa liberação do óvulo, ela acontece durante o período fértil,
que ocorre geralmente ali no meio do ciclo menstrual, em torno ali do 14º dia, tá? Então a ovulação normalmente ela acontece em 14 dias. É o período em que há uma grande produção de estrogênio e progesterona, que são os hormônios que vão estimular a manutenção do endométrio, tá bom? E é importante observar que o corpo feminino ele dá sinais de quando ele vai estar no período de ovulação, tá bom? Antes, durante e depois de ovular, a mulher ela pode perceber algumas diferenças em seu organismo. Com a ajuda dessas pistas biológicas, vai saber qual é o momento mais propício para ela engravidar, tá bom? A secreção vaginal ele é o primeiro indício em que o período da ovulação está chegando. A mulher ela vai perceber um líquido, né, na vagina, em que ele pode se assemelhar com a clara de um ovo cru. E esse líquido ele serve para lubrificar a passagem do espermatozoide pelo canal vaginal, tá bom? Há também outros sintomas, como o aumento da temperatura média do corpo, o aumento da fome e também da libido. A fecundação, ela só acontece quando o óvulo e o espermatozoide se unem nas tubas uterinas, tá? Para que ocorra esse processo, é importante em que o homem, ao ejacular dentro do canal vaginal, ele libere uma grande quantidade de espermatozoides, em que vão disputar uma corrida até a tuba uterina para procurar os óvulos, aonde eles vão se encontrar e irá ocorrer uma fusão das membranas plasmáticas do espermatozoide com o óvulo, tá? E assim, após essa fusão, o espermatozoide vai lançar o seu material genético dentro do óvulo, para que ocorra a formação do DNA característico da espécie, tá bom? E é importante observar que há muitos obstáculos para os espermatozoides no caminho até o útero. O próprio meio ácido lá do interior da vagina, a hostilidade das células de defesa da mulher e o trajeto longo e tortuoso até as tubas uterinas são péssimos para aqueles que não nadam muito bem, tá bom? Então tem uma maior chance da gravidez não ocorrer do que de fato ela ocorrer, tá bom? Mas é importante a prevenção das pessoas que não querem ter filhos, tá bom? Galera, tarefa do capítulo. Investigue, página 131 e 135. Exercite sua memória, página 126, exercício 1. Página 134, exercícios 1 ao 3. E ciência prática, na página 149, os exercícios 1, 2, 3, 8, 9 e 10. Tá bom? Se for necessário ir à rua, utilize suas máscaras, lave sempre suas mãos e estamos juntos virtualmente, galera. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vamos nos falando lá no grupo, tá? E é importante demais vocês tirarem suas dúvidas, tá bom? Um abraço, galera. Tchau, tchau.